Fala, friends! Dúvida nessa questão? Peguei a caneta, peguei, apontei, deixa o like. Qual é a opção que você marcaria? Ela é fácil, eu vou resolver para você. Seu compromisso é vir até o final. Vamos nessa. Curió, vai fazer o quê? Juntar esses dois em um só. Por quê, Curió? É a mesma base. Mentira! Te digo verdade, é só olhar. E eu vou fazer o processo inverso. Log do produto vira a soma dos logs. Eu vou trazer dessa situação voltando para essa. Por quê? Você vai ver. Aqui, ó, log de x mais 1 vezes x menos 1. Isso daí na base 2 igual a 3. Curió, e agora o que, que vai fazer? Agora é produto notável. Produto da soma pela diferença. Vai ficar o quê? Quadrado do primeiro menos o quadrado do segundo. Curió, deu bom? Deu muito bom, porque agora tem senha. Chegou até agora, você comenta. Olha a senha, qual é? Leg tome, empurra. Comenta. Leg tome, empurra. Empurra! Senha, leg, toma, empurra, comenta e vai ganhar troféu. Você é friend. Fui. Se empurrou, empurrou, esse sobe para o expoente. Fica 2 ao cubo. E se a base sai, o log cai, ficando x ao quadrado menos 1. E agora, Curió? X ao quadrado menos 1 igual a 8. X ao quadrado igual a 8 mais 1, que é 9. X igual a mais ou menos 3. E aí eu marco o quê? Lerei. Marcou a lerei, errou. Sabe por quê? Cuidado, friends. Porque danger, perigo. Aqui, ó, se for menos 3 o x, aqui dá menos 4. E o logaritmando não pode ser negativo. Logo, o menos 3 está fora, ficando apenas o 3, letra D. E agora dá o print quadrado. Se eu peguei, rodei, apontei, friend VIP Pimpão pediu essa questão. Seja membro VIP, vai lá. Tamo junto, rumo ao topo.